going to read in Psalms 46, 1, 3. Psalms 46, 1 to 3, and then 8 to 11. Okay. God is our protection and our strength. He always helps in times of trouble. So we will not be afraid even if the earth shakes, or the mountains fall into the sea, even if the oceans roar and foam, or the mountains shake at the raging sea. Come and see what the Lord has done. The amazing things he has done on the earth. He stops wars everywhere on the earth. He breaks all bows and spears, and burns up the chariots with fire. God says, "Be still and know what I am, God. I will be praised in all the nations. I will be praised throughout the earth. The Lord all-powerful is with us. The God of Jacob is our defender." Oh, how I need you. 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 Sing out, church. Oh, how I need you. Lord, how I need you. Lord, how I need you. Yes, I do. Lord, how I need you.
Good morning to everybody. If you don't know, my name is Adrian, and I am the director of Children's Ministries here. Para aqueles que não sabem, o meu nome é Adriano, eu sou o diretor do trabalho das crianças aqui na Igreja de Carisma. Yes. And so, I just want to greet you. Isn't it great to see all these different generations praising God together? Não é maravilhoso ver estas diferentes gerações a louvarem a Deus juntos? I think that is absolutely great, especially to see children and their parents and their grandparents all at the same time praising the Lord. É maravilhoso ver as crianças, os seus pais e mesmo até os seus avós a louvarem a Deus juntos. So let me tell you a story. Deixem-me contar-vos uma história. There was a man who went to church one Sunday. Um homem que um dia foi à igreja num domingo. This man was a pastor. Este homem, ele era pastor. He went there to pray. Ele foi à igreja para orar. He was talking to God. He said, Lord, thank you for my life. E quando ele estava a orar, ele disse: Deus, obrigado pela minha vida. Thank you for not making me with a life of sin. Obrigado por me livrares do pecado. You know, I could be just like everyone else. I could be a liar, a cheater, a drunk, or an adulterer. Eu podia ser como qualquer outra pessoa. Podia ser um ladrão, um mentiroso, uma dessas pessoas. But thank you for everything you've given me. Mas muito obrigado por tudo aquilo que tu me tens dado. And there was a second man who was in the congregation that day. Havia um segundo homem na congregação naquele dia. See, he was not a righteous man. E ele não era um homem justo. He was a liar. He Ele was era a cheater. um mentiroso, um aldrabão. And he was a drunk and an adulterer too. Ele também era um adúltero e um alcoólico. And he did all these terrible things. But when he went to God, Mas quando ele foi a Deus, he couldn't even look up at God when he was praying. mas ele nem sequer conseguia olhar para Deus quando ele orava. He was so ashamed of his sin that he went to God and he said, Lord, have mercy on me, forgive me, I'm a sinner. Ele tinha tanta vergonha do seu pecado, quando ele foi para Deus, ele disse: Senhor, tem compaixão de mim e perdoa-me, que eu sou um pecador. Turns out there was only one righteous man who walked out the doors that day. A verdade é que só um homem justo entrou pela porta daquela igreja naquele dia. It wasn't the one that did everything right. Não foi aquele que fez tudo aparentemente certo. It was the one who said what he had to say, Foi aquele que disse aquilo que deveria ser dito. who asked for forgiveness, Foi aquele que pediu perdão. and God saw him and he was justified. E Deus viu e Deus o justificou. Allow me to pray. Vamos orar. Lord, you're awesome. Deus, tu és maravilhoso. Allow me to speak what you want me to speak, Ajuda-me a falar aquilo que tu queres falar. and more importantly, please speak to everyone here. E mais importante de tudo, fala a cada um de nós aqui. Amen. Amém. Okay. So, you might know Jesus told a really similar story. Talvez tu não saibas, mas Jesus ele contou uma história semelhante. And if you're paying attention to your sheets, E se vocês, crianças, tomarem atenção às vossas folhas, in this story there was a Pharisee and a tax collector. nesta história havia dois homens, um fariseu e um cobrador de impostos. So they went to the temple to pray. E eles foram juntos ao templo para orar. So back then, Pharisees were known for their righteous acts, Naquele tempo, os fariseus eles eram conhecidos pelos seus atos justos. whereas tax collectors were often corrupt and they would steal money from everyone. E os cobradores de impostos, eles eram corruptos e eram conhecidos por roubar o dinheiro às pessoas. Yet Jesus said it was this sinner and not the tax collector who went home justified before God. E Deus disse que aquele cobrador de impostos foi aquele que foi para casa justificado e não o fariseu. So O homem God justo. saw all of the sin that the tax collector had done, but instead of that, he treated him as though he was completely clean. His sin was gone. Em vez de tratá-lo de acordo com o seu pecado, ele tratou como se ele já não tivesse nenhum pecado, estivesse completamente limpo e justo. So what did the Pharisee do wrong? O que é que o fariseu fez de errado? He went to pray, Ele foi para orar, but he filled his prayer with useless words mas ele fez uma oração com palavras sem significado, instead of saying what needed to be said. em vez de dizer aquilo que deveria ser dito. He could have been praying for hours. It wouldn't have made a difference. Ele poderia ter orado durante horas e horas e não teria feito diferença alguma. Talk is cheap, right? Porque falar é falar barato.
Actually, you know what? I think we're going to find that talk is not as cheap as you think it is. Aliás, nós vamos ver que talvez falar não é assim um fala barato como vocês possam pensar que é. Now, I'm sure we have some righteous people here today, so you brought your Bibles, of course. Penso que temos aqui pessoas justas nesta manhã. Penso que tenham trazido as vossas Bíblias. We're opening up to the book of Ecclesiastes. Vamos abrir no livro de Eclesiastes. So if you open your Bible halfway, you'll get to Psalms, Se vocês mais ou menos abrirem a vossa Bíblia mais ou menos no meio, vão a cantar Salomão. and then Proverbs and Ecclesiastes Depois come tem after that. Provérbios e a seguir tem Eclesiastes a seguir. Chapter 5, please. Vamos abrir no capítulo 5 do livro de Eclesiastes. Starting at verse 1, it says, E vamos começar no versículo 1, que diz: "Be careful when you go to worship at the temple. Quando você for ao santuário de Deus, seja reverente. It is better to listen than to offer foolish sacrifices without even knowing you're doing wrong." Quem se aproxima para ouvir é melhor do que os tolos que oferecem sacrifícios sem saber que estão agindo mal. Think before you speak, Pensa antes de falares. and be careful about what you say to God. E tem cuidado com aquilo que tu dizes a Deus. You know, God is in heaven, Deus está no céu, you are on earth. nós estamos aqui na terra. So say only a few words to God. Basta dizer algumas palavras a Deus. The saying is true, bad dreams come from too much worrying, Muitos dos pesadelos que nós temos vêm como resultado de nós nos preocuparmos em demasia, and too many words come from foolish people. e muitas palavras vêm da boca dos tolos. So let's look at this passage together. Vamos ver esta passagem bíblica juntos. So it starts with this. Começa assim: Be careful when you go to worship at the temple. quando você for ao santuário de Deus, seja reverente. You know, the temple was a massive, massive building. O templo era um edifício enorme. It was very majestic. Everything about it was big and and grand. O templo era um edifício majestoso. Tudo tinha a ver com o templo, era grandioso. So when you went there, you might have seen people from all over the world who came to worship God. Quando se ia ali ao templo, era comum ver pessoas que vinham de todas as partes do mundo para adorar a Deus. And all the big, all the largeness and all of the grandeur, it was all meant to give you a sense of awe at the holiness of God. E toda aquela grandeza que envolvia o templo tinha o objetivo de dar-te pouco do significado da grandeza e da majestade de Deus. In fact, people would take off their shoes before they even went near the center where God's Spirit E rests. aquelas pessoas eram tão reverentes que elas até tiravam os seus sapatos antes de entrarem no templo para adorar a Deus. Still, it wasn't really the temple. It was the fact that they were going to worship God, which was the reason why they had to watch what they said. Não tinha tanto a ver com o templo em si, mas tinha a ver com a sua atitude de irem adorar a Deus. E eles queriam agir de acordo com as suas palavras. You know, God is my best friend. Deus é o meu melhor amigo. I have an eternal relationship with Him. Eu tenho uma relação eterna com Ele. I am His and He is mine. Ele é meu e eu sou dele. I hope you can say the same. E eu espero que vocês possam dizer o mesmo. But it's easy to remember that He's my friend E é fácil nós nos lembrarmos que Ele é o nosso amigo and forget that He's also the master of the universe. e esquecermos que Ele também é o mestre de todo o universo. He is a holy and awesome God, Ele é um Deus maravilhoso. and it's good for me to remember who it is I'm speaking to. E é para mim fácil me lembrar de quem Ele é à medida que eu estou a falar convosco. Okay. So next, the Bible goes on and says, it's better to listen than to offer foolish sacrifices. E depois continua no versículo 2. Quem se aproxima para ouvir é melhor do que os tolos que oferecem sacrifício. Sorry, which verse? Verse 2, right? I Yeah, think so. é melhor do que os tolos que oferecem sacrifício sem saber que estão agindo mal. You know, people did then what we often do today. Pessoas faziam no passado aquilo que fazem hoje. They went to worship God, Eles iam para adorar a Deus, but they failed to listen to Him. mas esqueciam-se de o ouvir. You know, God cares more about us than just what we have to give Him. Deus, Ele preocupa-se mais conosco do que aquilo que nós temos para lhe dizer. He has some great things to say to us, Ele tem grandes coisas para nos dizer, but we have to listen. mas nós temos que ouvir. So say only a few words to God. Assim, só precisamos falar algumas poucas palavras para Deus. Let your words be few, another translation might say. Outras traduções dizem que as tuas palavras sejam poucas. You know, when we talk and we talk and we talk to God, Quando or nós- we sing or we pray, Quando nós falamos e falamos, ou oramos, ou cantamos,
and we don't stop to listen to him, e quando nós não paramos para o ouvir, how can we hear what he's saying to us? como é que nós podemos ouvir aquilo que ele tem para nos dizer? Too many words come from foolish people, it says. Muitas palavras vêm dos tolos. So think, what is it you need to say to God? Assim pensa, o que é que tu tens para dizer a Deus? Say that, Diz o que tens a dizer and then you can listen. e depois podes ouvir. Can I get a volunteer? Posso ter um voluntário? All right, I saw John Mark's hands very quickly. So come on up Okay. here. John Mark, please, come here. All right. So I just want you to do something very simple, Eu quero que faças uma coisa muito simples. and that is to put these on. Põe estes headphones. Okay, so everyone sees John Mark? Estão todos a ver o John Mark? Leave them on. Okay, so John Mark, can you hear me? Podes-me ouvir, John Mark? Exactly. Estão a ver? All right. So you know what the Bible says in Psalm 119, 105, A Bíblia diz em Salmo 119, 105, that God's word is a lamp to your feet and a light for your path. que a palavra de Deus é a luz para o teu caminhar. Leave them on. You know, the Bible says also that if you trust in the Lord, A Bíblia também diz que se tu confias no Senhor then He will make your path straight, e se tu fizeres o teu caminho correto, and you will know where you need to go in tu life. vais saber onde é que há de ir na vida. Okay? God bless you. Deus te You're abençoe. awesome. Cool. So, thank you very much for that help. That was very helpful. Muito obrigado, foi uma grande ajuda. So, John, do you have any idea what I just said? John Mark, tu tens alguma ideia daquilo que eu disse? Okay, exactly. So, how many of you guys thought that he probably should have heard that? Who thinks that what I said was important? Quem é que pensa que aquilo que eu lhe disse era importante? So, you know, often I feel like when we fill our lives with noise and talking and with singing and without stopping to also listen to God, Quando nós enchemos a nossa vida cheia de coisas, atividades e ruídos e que não paramos para ouvir Deus, it's like God is trying to talk to us, but we have headphones on. é como se Deus estivesse a falar para nós, mas nós tivéssemos os headphones que nos impede de ouvir. Even when we know that He's talking to us, Mesmo quando nós sabemos que Ele está a falar para nós, we can't hear Him clearly. nós não podemos ouvir o que Ele está a dizer. Let's continue on with the second part of Ecclesiastes 5. Vamos continuar com Eclesiastes capítulo 5. So it says in the Bible, if you make a promise to God, don't be slow to keep it. Não seja precipitado de lábios, nem apressado de coração para fazer promessas diante de Deus. God is not happy with fools, so give God what you promised. Deus, Ele não fica contente com tolos e com loucos, nem com mentirosos, por isso dá a Deus aquilo que tu prometes dar. Now get this. It's better to not make a promise É melhor não fazer uma promessa than to make one and not keep it. do que fazer uma promessa e não a cumprir. Don't let your words cause you to sin. Não deixes que as tuas palavras te levem a pecar. If you do, the Se Lord tu- will be angry with your words Porque se tu fizeres, Deus vai ficar zangado com as tuas palavras and will destroy everything you've worked for. e vai destruir tudo o que isso significa. That's pretty harsh. Isto é difícil de ouvir, But it's true, it's in the Bible. mas é verdade, isto está na Bíblia. You know, many useless promises are like so many dreams, they mean nothing. Muitas das promessas que nós fazemos são como muitos sonhos que nós temos que não significam nada. Therefore, fear God. Por isso não tem valor para Deus. Before I continue, I want to challenge your idea of what a promise is. Eu quero te desafiar com uma ideia do que aquilo que é uma promessa. A promise, by the way, is the same thing as a vow. A battle? A vow, vow. Uma yes. promessa é como um voto. When we make a promise or a vow, we commit to doing what we said, right? Quando nós fazemos uma promessa ou um voto, é suposto cumprirmos aquilo que dissemos. But what happens when we don't say, I promise? Mas o que é que acontece quando nós não dizemos, eu prometo? You know, people back in Jesus' day, Sorry? people in Jesus' day, As pessoas no tempo de Jesus, thought that if you made a promise by the gold in the temple, se pensavam que vocês fizessem uma promessa perante o templo, then you had to keep it. vocês tinham que cumprir. But if you just made a promise by the temple, Se vocês fizessem uma promessa pelo templo, then it wasn't so serious.
não era tão importante. Essentially, it was okay to lie as long as you didn't promise by the golden temple. Por outras palavras, era possível mentir. But Jesus said something very different. Mas Jesus disse alguma coisa muito diferente. Said, you must not break your vows, but you must carry out the vows you make to God. Não deves quebrar os teus votos, mas deves cumprir os votos que fizeste diante de Deus. But I say, do not make any vows. Mas Jesus disse, mas eu te digo, não faças nenhuns votos. Just say a simple, yes, I will, or no, I won't. Diz simplesmente, sim, eu farei, ou não, eu não farei. And the principle here is that everything we say, E aqui o princípio é que tudo aquilo que nós dizemos, if we say we're going to do it, se nós dizemos que o vamos fazer, is exactly the same as if we made a promise. é a mesma coisa como se tivéssemos feito uma promessa. So if we tell God we're going to do something, Se nós dizemos a Deus que vamos fazer alguma coisa, we've effectively made a vow to Him, então de facto nós fizemos um voto a Deus. and we'd better keep it. E é melhor nós cumprirmos esse voto. Back in Ecclesiastes, it says, do not be slow to keep your promises. Em Eclesiastes diz que nós devemos cumprir as nossas promessas. Why wait? Porquê? Just do it. Faz. It says God is not happy with fools. Diz que Deus não se contenta com tolos. The promises that you've made in your life, did you mean them? As promessas que tu fizeste to your wife? Life. Oh, as promessas que tu fizeste na tua vida, tu pensaste mesmo bem nelas? Did you keep them? Será que tu as cumpriste? If you're like me, you can think of a bunch of promises that you didn't keep. Talvez há montes de promessas que tu fizeste e que nunca pensaste em que sequer as cumprir. Just remember, it's far better to not make that promise in the first place Lembra-te que é melhor não fazer essa promessa em primeiro lugar than to not keep it. do que depois não a fazer e não a cumprir. In fact, Deuteronomy 23 says, the Lord demands that you promptly fulfill all of your vows, Em Deuteronômio diz que Deus exige que tu prontamente cumpras as tuas promessas. or you will be guilty of sin. Ou então serás culpado de pecado. There's countless people in the Bible Há um grande número de pessoas na Bíblia who made foolish vows que fizeram votos loucos and had to live with the consequences of e that. depois tiveram que viver com as consequências de não terem cumprido os seus votos. King Saul is one of them. O rei Saul é um deles. You know, if you make a promise Se and tu fazes uma promessa you don't think you can keep it, e tu pensas que não podes cumprir essa promessa, you might find yourself making an excuse like this one. talvez tu te encontres a ti próprio a arranjar uma desculpa como esta. I didn't think through what I said. Ou eu nem pensei bem naquilo que disse. Or maybe, something like, I was caught up in the moment and made an emotional decision. I shouldn't have to keep that. Ou talvez uma desculpa como esta. Eu fui apanhado num momento emocional e não intencionava dizer aquilo que disse. Or how about this one? Ou talvez esta. It was part of the song, I had to sing it. Fazia parte da música que eu tive que cantar. No. Não. We need to be careful when we go into God's presence. Nós temos de ter cuidado quando vamos à presença de Deus. Don't offer foolish promises. Não faças promessas vãs. Your words are important. As tuas palavras são muito importantes. Talk is not cheap. Falar, não deves falar como fala barato. So further, it says, don't say to the priest at the temple, my vow was a mistake. E continua a dizer em Eclesiastes, não digas ao sacerdote que o teu voto foi um erro. It's not so simple that you can make God a promise and then take it back. Não é assim tão simples nós fazemos uma promessa a Deus e depois trazê-la de volta, retirá-la. You know, the Lord demands that we keep our promises. Deus, Ele exige que nós cumpramos com a nossa promessa. This is why we need to watch what we say. É por isso que nós temos que olhar para aquilo que nós dizemos. Will God be angry with us? Será que Deus vai ficar chateado connosco? Well, perhaps. I mean, that's what it says here. Talvez, porque diz isso aqui. You know, God is a merciful God, Mas Deus é um Deus misericordioso and He's really slow to anger, and He forgives a lot of our sin and rebellion. e Ele não se ira de qualquer maneira e Ele facilmente perdoa aquele que se rebela contra Ele. But I think we can agree Mas penso que nós podemos concordar that sinning against Him is wrong. que pecar contra Deus é um erro. Now just remember, we don't need to be afraid to make promises. Eu lembro-me, estou-me a lembrar de que nós não temos de ter medo de fazer promessas. When you make a vow to God, that's a good thing. Quando nós fazemos um voto para Deus, isso é uma coisa boa.
But first, Mas primeiro, think it through. pensa sobre isso. Before you make a promise, consider what it is that you're actually going to have to do. Antes de fazeres uma promessa, pensa naquilo que isso envolve. Make sure you're capable of filling it out. Tenha certeza que tu tens capacidade e possibilidades de cumprir essa promessa. And then make your commitment. Então depois faz essa tua decisão. At the end of this passage it just says, fear God. No final desta passagem diz, teme a Deus. Kids, do you remember, what does it mean to fear God? Vocês, crianças, lembram-se o que é que significa temer a Deus? Any kids can tell me, what does fear God mean? Alguma das crianças pode dizer o que é que significa fear God? Temer a Deus? I see only a couple of kids. Okay, so what does it mean to fear God? Do you remember? Adults, can someone else give me a word that you could replace fear with? Alguém aqui na sala pode dizer uma palavra que possa substituir a palavra medo? I hear respect? Respect. Absolutely. Yep. Well, listening to God is one way we respect Him. So yeah, when we say fear God, it often means respect. Quando nós dizemos temer a Deus, normalmente significa respeito. But not the same kind of respect you show to just anybody. Mas não é o mesmo tipo de respeito que tu demonstras para com outra pessoa. It doesn't mean be kind to God. Não significa ser bonzinho para Deus. It doesn't mean try to avoid sensitive issues around Him. Não significa evitar alguns problemas com Ele. He's God and we don't need to be afraid of Him. Porque Ele é Deus, nós não devemos ter medo dele. But when we dare to speak to the God of the armies of heaven, Mas nós temos que nos lembrar que não temos que ter medo de falar com o Deus que é o Senhor dos exércitos. I think we should judge our words and watch what we say. Penso que nós temos que pensar bem nas nossas palavras antes de as pronunciar. So that's exactly what the tax collector did É exatamente aquilo que o cobrador de impostos fez in Jesus' story in Luke 18. na história que Jesus contou em Lucas 18. He was so overwhelmed by the holy presence of God, he couldn't even look up at Him. Ele estava tão admirado com a presença de Deus que ele nem sequer podia olhar para Deus. He knew exactly to whom he was speaking. Ele sabia exatamente com quem é que ele estava a falar. He only spoke a few words. Ele só falou algumas palavras. He didn't foolishly try to offer God some sacrifice of a vow. Ele não se enganou a si próprio tentando prometer a Deus qualquer sacrifício ou voto. Yet when this man went home, E quando este homem foi para casa, he was completely free from the sin that he'd committed. ele estava completamente liberto de todo o pecado que ele tinha cometido. What I don't want you to do today is come and make a promise to God. Aquilo que eu não quero que tu faças hoje é vir e fazer qualquer promessa vã a Deus. That's not a bad thing. Não é mau fazer uma promessa a Ele. But what I actually do want you to do Mas aquilo que eu quero que tu faças is, from now on, start to think a little bit deeper é daqui para a frente começares a pensar um pouco mais profundamente about what you're about to say naquilo que tu estás pronto para dizer when you're in God's presence. quando estás na presença de Deus. Think it through carefully. Pensa nisso pausadamente Then listen to Him. e depois ouve o que Ele tem a dizer. Just take in the holiness and the majesty of God Estarmos na presença e na santa e majestosa de Deus. Be still and know that He is God. Aquieta-te e fica a saber que Ele é Deus. And take in what He has in store for you. E recebe aquilo que Ele tem à tua disposição.